Eita. Queimou a ambulância, velho. Ué, nova. Ah, a ambulância agora que tá começando a pegar fogo. Aquela que tá com o motor arrancado. Ixi, como é que tá? É que tá filmado faz horas. Eu passei há 5 minutos, não tinha esse fogo aqui não. Passei agora. Oi? Fogo! Mas que esperando achar desses carrinhos aqui pra nós ver se nós tiramos um bocado. Aí fogo! Oh.